Defenda a torre do ataque de zumbis no mundo do Roblox. Já preparei meus soldados para esse grande desafio. Estou mais que o preparado normal. Meu objetivo é proteger a minha base do ataque de zumbis. E a cada rodada, os zumbis ficam mais fortes. Alguns zumbis ganham até mesmo superpoderes. Como eu disse, eu já preparei aqui o meu exército para defender a minha base. Então tá na hora de começar esse desafio. Em 15 segundos, os zumbis vão aparecer aqui nessa caverna e vão tentar atacar a minha base, que tá um pouco distante daqui. Eu começo a partida com 500 moedas e uma base militar custa apenas 400 moedas. Com a base militar, alguns veículos vão aparecer aqui na minha base e esses veículos vão atropelar os zumbis. Isso vai ser incrível. Eu espero que meu carro consiga atacar esses zumbis antes que eles cheguem na ponte. O carro tá vindo com muita velocidade. Eu tenho certeza que os zumbis serão eliminados antes de chegar na ponte. No final de cada rodada, recebo moedas e com essas moedas eu posso comprar novos soldados ou fazer melhorias dos soldados que já estiverem em campo. Já vou avançar aqui para a próxima rodada. Os primeiros zumbis já foram eliminados. Comprei uma plantação de batatas. Eu posso ter um total de 8 plantações. E com as plantações eu recebo um bônus no final de cada rodada. Como eu só tenho uma base militar, demora muito para os carros aparecerem. Então eu vou colocar exatamente aqui um atirador de elite, um sniper que tem um alcance absurdo. Daqui ele vai conseguir atirar em vários zumbis. Esses aqui são perigosos. São zumbis com super velocidade. Ainda bem que o sniper já deu conta de dois. Será que ele vai conseguir acabar com outro? Não, ele não conseguiu acabar com esse terceiro zumbi. Vou comprar mais uma plantação, vou deixar aqui do lado. E agora, só avançar para mais uma rodada. Tenho 600 moedas, quer saber? Eu vou colocar mais uma base militar. Agora, só vamos. Agora a velocidade em que os carros vão aparecer aqui na minha base vai aumentar, porque eu tenho outra base militar. Eu posso ter um total de 5 bases militares. E é claro que eu quero ter o máximo, mas para isso eu preciso de dinheiro. Vou colocar mais um atirador de elite aqui em cima dessa ponte e vou fazer a melhoria nos dois, para que eles consigam uma arma melhor. Agora, mais uma plantação para aumentar o bônus no final da rodada. Eu tô conseguindo proteger a minha base do meu ataque de zumbis. Você aí que tá assistindo o vídeo, já deixa aquela flechada no like e se inscreve aqui no canal. Se você não deixar seu like, você não vai conseguir proteger a sua casa de um ataque de zumbis. Eu tô conseguindo, e muito bem. Já vou fazer aqui mais algumas plantações. Eu posso ter 8 plantações. E depois que conseguir o total, só me resta fazer as melhorias. Eu tenho 6. Posso ter mais 2 plantações. Cheguei no meu limite, então agora é só fazer as melhorias. Uma plantação de batata vira plantação de cenoura, que depois vira plantação de trigo. Ao finalizar essa rodada, vou conseguir mais de 1000 moedas e eu vou colocar exatamente aqui um soldado com metralhadora. Na verdade, vou colocar aqui, ó, bem perto da base dos zumbis. Um soldado com metralhadora pronto pra acabar com eles. Nossa, essa arma é muito boa. Gostei de ver. Agora temos um problema bem grande. O primeiro chefão apareceu e esse chefão ele vai avançar. Então, eu vou ter que recorrer a um soldado especial. Peraí, já tinha um chefão. Ele tá com pouquíssima vida, mas tá avançando. O soldado especial tem uma bazuca. E olha o alcance, é muito grande. Vou colocar ele bem aqui. Coloquei o soldado especial, já fiz uma melhoria. E eu vou fazer uma modificação aqui. Eu vou programar esse soldado da bazuca pra atacar apenas os zumbis mais fortes. Tô contando com você. Quer saber? Vou colocar mais um aqui do lado dele. Boa, e já vou fazer uma melhoria e programar ele para atacar apenas os mais fortes. Acho que vale colocar mais um sniper bem aqui. Na verdade, esse sniper vai ficar um pouco mais avançado. Boa. Tem um novo sniper, ele tá aqui perto da ponte para não deixar nenhum zumbi atravessar. Vou colocar plantação, não dá. Vou colocar uma base militar para aumentar o número de veículos na pista. E já vou fazer aqui a melhoria. Boa. Agora foco nas plantações. A plantação de trigo vira uma plantação de árvores. E se eu fizer mais uma melhoria, eu consigo uma plantação de árvores com maçãs. Macieiras. Mais um soldado especial com bazuca aqui perto da ponte, porque esses chefões são bem resistentes. Estão avançando muito. Eu vou colocar um soldado com metralhadora bem aqui. Já vou fazer uma melhoria nele. Tá ficando perigoso demais. E vou colocar um sniper. Eu acho que essa é a única escolha que eu tenho. Colocar um sniper exatamente aqui nessa montanha. Já consegui o máximo de bases militares. Agora eu tenho que fazer as melhorias em cada uma delas para conseguir os melhores carros para atropelar os zumbis. Vamos para a rodada de número 17. E eu tenho que investir no meu ganho de moedas. Tenho que investir aqui no bônus. Boa. Vamos melhorar todas essas plantações aqui. Chega de investir em plantações, pois os chefões estão mais fortes do que nunca. Eu preciso de mais soldados. Vamos para a próxima rodada. Aqui eu vou colocar mais um com bazuca. Foco apenas nos zumbis mais fortes. E aqui mais um soldado com metralhadora. Olha esse chefão. Ele tá avançando demais e ele tá com muita vida. Eu preciso de você. Soldado da bazuca, atira nele. Atira. Ah, não.
O soldado não atirou. É um zumbi fantasma. Isso é inacreditável. Eu não vou avançar para a próxima rodada ainda. Eu tenho que fazer melhorias aqui nas bases para conseguir carros melhores. É disso que eu tô falando. Carros com soldados atiradores. Isso vai facilitar a minha vida. Eu já tô pronto pra próxima rodada. Só bora. Ih, olha esse chefão aqui. Ele é muito poderoso. Tô contando com todos vocês, hein? Mais uma melhoria aqui na minha base. E logo, logo teremos tanque de guerra pra acabar com os zumbis. Essa é a rodada de número 19. Vamos, vamos. Eu confio em vocês. Zumbis elétricos. Olha o tanque de guerra. Olha o tanque de guerra aí. Meu, que absurdo. Eu ainda não vou avançar para a próxima rodada, eu não tô pronto. Ah, sai para lá, sai para lá. Soldado com bazuca, com metralhadora, vou colocar bem aqui. Beleza. Hora das melhorias. E é só esperar para ver. Tá muito difícil, tá praticamente impossível isso. Eu não tenho mais moedas para melhorias. Tá muito caro fazer as melhorias desses soldados. Eu vou colocar mais um soldado com metralhadora bem aqui. Já vou fazer as melhorias nele. Consegui segurar o ataque, mas ainda tá muito difícil. Fiz a melhoria aqui no soldado. Boa. O tanque de guerra é muito bom. O ideal seria ter apenas tanques de guerra saindo aqui da minha base. Fiz aqui a melhoria no sniper. E agora eu quero mais tanque de guerra. Eu preciso de 6 mil moedas para essa melhoria do tanque de guerra. Vamos, vamos. Não, não vai ser o suficiente. Eu tenho que voltar e fazer uma proteção avançada contra esse maldito zumbi. Olha esse chefão gigante que tá se aproximando. É um chefão com super velocidade. Isso aqui vai ser muito difícil de segurar. Mais um soldado com bazuca. Atirem, atirem sem parar, atirem sem parar. Se ele chegar na base, já era. Se ele chegar, é o fim de tudo. E ele vai chegar. Ah, não, eu não acredito nisso. Depois de tudo isso, eu perdi. Inacreditável. Consegui segurar 21 ataques. Essa é a Ilha da Grama. O caminho para chegar até a minha base é muito menor. No mapa anterior tinha uma ponte e era bem mais difícil de chegar até a minha base. Eu acho que essa partida aqui vai ser bem complicada. Já vou começar com uma base militar. Os zumbis vão aparecer em 3 segundos. Eu estou mais que o preparado normal. Vamos ver quantas rodadas eu vou conseguir sobreviver aqui, pois parece que realmente vai ser complicado com um caminho tão pequeno desses para que os zumbis cheguem na minha base. O problema mesmo vai ser quando os zumbis com super velocidade aparecerem. Eu vou investir nas plantações logo no início da partida. Eu acho que é bem melhor. Já vou colocar aqui uma plantação de batata perto da água. Aqui tem vários lugares estratégicos para colocar atiradores de elite, soldados com sniper. E é claro que eu vou colocar em todos esses pontos. Já vou colocar um soldado bem aqui. Coloquei o sniper e ele já vai eliminar esses zumbis. Olha aí o que eu falei. Esse é o verdadeiro problema. Zumbis com super velocidade. O caminho é muito pequeno para chegar até minha base, então isso é perigoso. Ainda bem que já tá vindo um carro pra atropelar todos eles. Vou comprar aqui mais uma plantação. Ótimo, coloquei aqui a plantação e agora é só esperar finalizar essa rodada pra comprar mais depois. Já consegui comprar as 8 plantações. Agora é só investir nas melhorias. Já vou fazer uma melhoria aqui agora nas plantações de batata e todas essas plantações vão se transformar em plantações de cenoura. Olha o problema, olha o problema. Zumbis com super velocidade. Eu vou colocar mais um sniper aqui, um sniper aqui em cima também, pra acabar com esses zumbis com super velocidade. Ainda tenho muito dinheiro. Um sniper aqui, bem do lado desse que eu já coloquei. Ótimo. Agora é só fazer melhorias nesses soldados para que as armas fiquem mais fortes. Minha defesa, por enquanto, tá sendo essa. Soldados com sniper e veículos saindo da minha base. Olha esse chefão aqui, olha o perigo. Nossa, isso é perigoso demais. Eu tenho que colocar um soldado com metralhadora aqui atrás. Coloquei, o alcance dele é muito grande. Vou colocar outro aqui desse lado. E além disso, eu vou colocar um super soldado com bazuca. Eu já tava me esquecendo desse aqui, ele é muito importante. Não deu pra colocar? Eu não tenho moedas suficientes. Eu preciso de dinheiro pra colocar esse soldado com a bazuca. Só mais algumas moedas. Eu preciso de 850 moedas. Avancei pra próxima rodada e consegui esse super soldado. Já foram 11 rodadas. E por enquanto tá tudo bem. Agora a defesa ficou reforçada. Tem 2 soldados com bazuca aqui. Tem atirador esperto da minha base. Eu preciso fazer uma melhoria aqui nessa base militar. Vou fazer isso agora e vou comprar mais uma base militar. Vou colocar ela bem aqui. E aqui na frente eu posso colocar um atirador, mais um atirador aqui e vou fazer as melhorias nesses soldados. Olha o perigo aqui atrás! Olha o perigo! O chefão quase chegou! Ah não, eu tenho que colocar mais soldados. Urgente! Eu preciso de moedas! Coloquei. Do outro lado, mais um soldado. Além disso, eu vou colocar um sniper aqui para defender a minha base. Agora sim, eu tô com uma proteção avançada. Olha quantos atiradores com sniper. São muitos. Vamos ver se eu consigo colocar mais um, porque eu tô com dinheiro aqui, hein? Consegui colocar mais um. Essa tá sendo a melhor defesa de todas, porque o alcance desses soldados é muito grande. E olha esse chefão aqui.
tá avançando demais pro meu gosto. Vou fazer as melhorias aqui nesses soldados. Não posso esquecer da minha plantação. Fiz a melhoria aqui na plantação pra aumentar o meu bônus. O principal tá sendo o ataque de sniper. Tenho que focar nesses soldados aqui e fazer todas as melhorias possíveis. Tem soldado aqui que tá no nível 1. Eu tenho que ficar de olho nisso. Esse é o perigo! Esses soldados elétricos com super velocidade! Rápido, rápido, rápido! Todos precisam ser eliminados. Nossa, isso foi perigoso demais. Agora tô ficando muito ansioso. Essa é a rodada de número 19. Número 20! Eu tô muito perto da rodada que eu perdi tudo. A rodada de número 21. Consegui fazer algumas melhorias aqui nas plantações e agora focar nessas bases militares. Nossa, eu tô completamente perdido. Vamos chegar na rodada de número 21, aquela que eu perdi tudo. Vamos avançar, vamos avançar. Preciso de tanque de guerra. Eu vou conseguir as 6 mil moedas. Tô com 8 mil moedas. Consegui, tanque de guerra já vai aparecer, mas eu preciso de mais. Esse soldado aqui, vou fazer uma melhoria nele, na sniper. Esse aqui também. Você tá precisando de muitas melhorias. Boa. Agora posso ficar um pouco mais tranquilo, só acompanhando essa grande batalha. Nossa, tá difícil demais. Olha os zumbis com velocidade. Olha esse chefão! Esse chefão é o maior perigo de todos. Rápido. Nossa, é o maior perigo de todos aquele que tá vindo. Ele é gigante e super rápido. Sério, tá difícil aqui. Eu tenho que fazer a melhoria urgente. Tenho que conseguir mais tanque de guerra. Olha esse gigante! Ele é muito rápido. Não, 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 não. Vou colocar mais um sniper. Atira, atira pra valer. Acaba com ele. Ele vai chegar, não, de novo não, de novo não. Ah, perdi. Consegui sobreviver uma rodada a mais. Essa é a rodada de número 22. Aqui nesse desafio de defender a torre, é possível jogar com até 4 jogadores. E eu enfrentei esse desafio sozinho. E mesmo assim, consegui sobreviver durante um bom tempo. 22 rodadas.